Pompeia. Pompeia. Estava falando com o Teco, a gente, depois de ter feito, sei lá, eu, meia dúzia, sete, entre 5 e 12 lives de casa, dentro do armário, a gente saiu do armário. E a gente está aqui nesse palco lindo, importante para a cidade de São Paulo, que é o Sesc Pompeia. Aqui já aconteceu muita coisa linda. Entre as coisas lindas que aqui já aconteceram, nasceu esse show. Esse Sesc tem um projeto muito bonito chamado Samba Imenso, de homenagens ao samba. E aí, em 2018, eu fui convidada para fazer uma versão, é um show sempre montado no formato de duo, e homenageando alguém do samba, que poderia ser um compositor, um intérprete, um grupo, enfim, alguma coisa que esteja relacionada ao samba. E aí, na mesma hora que me fizeram esse convite, eu, que não sou uma cantora de samba, fiquei cheia de dedos, assim, com medo de chegar de turista nesse projeto, mas aí eu
rapidamente pensei numa pessoa que ia salvar essas minhas agonias todas, que na mesma hora eu liguei para ele, Paulo Aragão. O Paulo Aragão é um cara que sabe tudo, que é uma pessoa que a gente tem aquela segurança de que tudo vai ser bem feito e vai ser legal, e que mergulha, e que vamos embora, vamos lá, do jeito que a gente gosta. A gente já virou amigo de infância já faz tempo. E aí as nossas famílias se encontraram, a gente foi lá para a nossa casa no interior, e ficamos levantando quem que a gente podia homenagear. A gente podia homenagear tanta gente, era uma lista enorme. E aí, uma hora, passamos pelo Wilson Batista. Na verdade, o meu conhecimento da obra do Wilson Batista, ele nasceu deste CD aqui, ó, Zoom. Esse CD da Cristina Buarque, que tem um nome sensacional, que é Ganha-se Pouco, Mas É Divertido. Esse disco foi feito em 2000, tem arranjos do Maurício Carrilho, tem um monte de gente maravilhosa tocando. E eu sei de cor esse disco, e é um disco que tem bastante coisa, tem vários agrupamentos de música, então é um apanhado bastante grande na obra desse compositor, que fez mais de 600 músicas. É um cara que atravessou as décadas de, sei lá, 30, 40, 50 e 60. Conheceu todo mundo, está na história dessa música popular e do samba carioca. E esse compositor que muitas vezes a gente não sabe que a música que a gente conhece, já ouviu com Caetano, com Paulinho da Viola, é dele. E aí o Paulo falou assim, olha, a gente está montando um show, eu não me lembro, o show foi em maio, e eu acho que era, nossa, a gente estava no carnaval, desculpa aí o textão, tá? Daqui a pouco a gente volta. Aí ele falou assim, ó, a gente está no carnaval, o show é em maio, acho que não vai dar, mas assim, eu não sei se você já leu a biografia que o Rodrigo Alzugueira escreveu sobre o Wilson Batista. É um negócio meio grande, acho que... Aí eu falei, mas como não, né? Aí entrei lá no estante virtual e comprei esse livrinho aqui, ó, piquitico, lindo, chamado Samba Foi Sua Glória. Isso aqui é tudo que eu achei que era legal, mas eu quero dizer para vocês assim, que eu não vou ler tudo isso que está aqui, tá? Mas é só para mostrar essa instalação aqui, que podia estar em Iotim, meu aproveitamento desse livro maravilhoso, que não é só uma coisa sobre essa maravilha de compositor que foi o Wilson Batista, e que eu me apaixonei completamente, um cara que não estudava música, mas um cara que capaz de fazer melodias e letras como essa música que a gente acabou de fazer, um cara que andava com um caderninho na mão, onde ele escrevia e compunha no bonde, em qualquer situação em que tivesse um insight, e que na capa do caderno estava escrito pertence a Wilson Batista, é de trabalho. Não é lindo um negócio desse? Então é o seguinte, corram e garantam o seu livro, O Samba Foi Sua Glória. E agora a gente vai, então... a gente fez o show hindu, porque era o projeto, e se apaixonou, imagina, depois de ler esse livrão, de fazer esse mergulho lindo por essas músicas, a gente falou, pô, vamos ampliar e vamos fazer em quarteto, vamos chamar uma mini super orquestra de sopros. Então, a gente fez esse convite, primeiras flautas, o primeiro saxofone, Teco Cardoso. E único. Primeiro clarinete, Luca Raelli. E, com isso, compomos o nosso Wilson Batista de câmara. Então, a gente vai começar fazendo essa homenagem. São dois arranjos do disco da Cristina Buarque, que foram adaptados pelo Paulo. Na verdade, são três, porque duas músicas a gente vai fazer juntinhas e depois uma terceira. Músicas lindas desse disco, só para dar vontade em vocês de ir atrás desse disco. Esse disco não existe mais, tem que comprar no Mercado Livre, está valendo uma grana. É muito legal, é muito legal. É super raro. Como diz o meu filho sobre algumas cartas do Pokémon. Tem um disco da Cristina Buarque que foi feito em 2000 e não tem mais, e tem uma carta de Pokémon que foi impressa semana passada. E eles são super raros. Temos que conversar. Vamos lá. Frigideira. Já sei que eu vou levar bronca quando eu chegar em casa. Ele trabalha de segunda a sábado com muito gosto, sem reclamar. Mas no domingo ele tira o macacão, embandeira o barracão, põe a família pra sambar. Lá no morro ele pinta o sete, com ele ninguém se mete. Ali ninguém é fingido, ganha-se pouco, mas é divertido. Ele nasceu sambista, tem a tal veia de artista, carteira de reservista, está legal com o senhorio. Não pode
pode ouvir pandeiro, não. Fica cheio de dengo, é torcida do Flamengo. Nasceu no Rio de Janeiro, ele trabalha de segunda a sábado com muito gosto, sem reclamar. Mas no domingo ele tira o macacão, embandeira o barracão, põe a família pra sambar. Lá no morro ele pinta o sete, com ele ninguém se mete. Ali ninguém é fingido, ganha-se pouco, mas é divertido. Mas que calor, mas que calor, mas que calor. Cantei no bonde de São Januário, alá, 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 alá. Até dancei de índio, alê, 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 alê. Encontrar o meu moreno por aí, faça meu bisé, que bom que eu sei. Encontrar o meu moreno por aí, faça meu bisé, que bom que eu sei. Quase que morri de insolação. Jogaram pó de mico, mas não fiquei jururu. Continuem me exibindo, me desmilinguindo no passo do canguru. Bem atrasou quando eu fui pra Miriti, faz boca de siri. Jogaram pó de mico, mas não fiquei jururu. Continuem me exibindo, me desmilinguindo no passo do canguru. Vem atrasar quando eu fui pra Miriti, faz boca de siri. Eu saí de Sarumbi, mas que calor, mas que calor, mas que calor. Cantei no bonde de São Januário, alá, alala, olala, olô. Até dancei de encontrar o meu moreno por aí, faça meu bisé, que bom que eu te sei. Encontrar o meu moreno por aí, faça meu bisé, que bom que eu te sei. Que delícia. Agora, outra música desse disco, chamada Sambei 24 Horas. Thank you.
vai se reestilhar. Ai, pretinho, eu venho de Madureira, tô cansadinho, quero descansar. Sambei 24 horas, sambei. Sambei tanto que a sandália furou. Ele me viu de madrugada, pulando na calçada. Quando cheguei, não quis abrir a porta do chateau. Buarque, procurem esse disco. Então, o Wilson Batista, ele criou algumas personagens e algumas músicas dele que viraram assunto, que viraram pessoas, que viraram motes, que viraram um negócio que virou, que começou a habitar o imaginário das pessoas. Então, por exemplo, essa música que a gente vai fazer agora apareceu de um samba do Wilson Batista e do Ataúfo Alves, de 1939, chamado Ó Seu Oscar. Um samba que conta a triste história de Seu Oscar, um moço trabalhador e correto que fazia tudo pela moça que ele amava, que morava lá com ele, a mulher dele, a esposa dele. E aí, um dia, ele chega em casa e encontra aquele fatídico bilhetinho dizendo... Fui. Aí Seu Oscar ficou triste, a vizinha falou e tal. E aí esse assunto do Seu Oscar, essa pessoa do Seu Oscar, virou um negócio. Cuidado, Seu Oscar, olha o que aconteceu com Seu Oscar. Esse samba fez muito sucesso. Ele ganhou um concurso de carnaval que tinha o Vila Lobos e o Pixinguinha no júri. No Diário de Notícias apareceu uma coisa assim. Há muita gente que não conhece a letra verde e amarela do hino nacional. Sabe aquele famoso pó, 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 aquele pedaço... Em compensação, todavia, ninguém ignora o drama conjugal de Seu Oscar. Pobre Seu Oscar. Então, ele viralizou, eles fizeram um sucesso danado com essa música e aí resolveram fazer uma resposta. Quem gravou o Seu Oscar foi o Ciro Monteiro, que era casado com a Odete Amaral. E aí eles compuseram, meio para ver se rolava esse mesmo sucesso, eles fizeram uma resposta que é a mulher do Seu Oscar. E aí eles convidaram a Odete para cantar a mulher do Seu Oscar. Então, agora faremos... O Seu Oscar, ó Seu Oscar, e a mulher do Seu Oscar. Cheguei cansado do trabalho, logo a vizinha me falou: ó Seu Oscar, tá fazendo meia hora que sua mulher foi embora e um bilhete deixou. O bilhete assim dizia: não posso mais, eu quero é viver na orgia. Não posso mais, eu quero é viver na orgia. Fiz tudo para ter seu bem-estar, até no cais do porto eu fui parar, martirizando o meu corpo noite e dia. Mas tudo em vão, ela é da orgia. Parei, cheguei cansado do trabalho, logo a vizinha me falou: ó Seu Oscar, tá fazendo meia hora que sua mulher foi embora e o bilhete deixou. O bilhete assim dizia: não posso mais, eu quero viver na orgia. Não posso mais, eu quero viver na orgia. A vizinhança vai me reprovar. Abafei de porta-bandeira, todo mundo dizia: que morena faceira. O meu bloco fez furor,
mas perdi um grande amor. Com guitarra, eu vou voltar pro seu Oscar. Eu sei que a vizinhança vai me reprovar. Abafei de porta-bandeira, todo mundo dizia que morena faceira. O meu bloco fez furor, mas perdi um grande amor. Que injustiça, não quiseram interpretar o bilhete que eu deixei pra entregar ao meu Oscar, onde eu dizia, vou-me embora pra orgia. Era pro samba, sem segunda intenção. Orgia de luz, de riso e alegria, minha gente. Parei, fui condenada injustamente. Com que cara eu vou voltar pro seu Oscar? Eu sei que a vizinhança vai me reprovar. Abafei de porta-bandeira, todo mundo dizia que morena faceira. O meu bloco fez furor, mas perdi um grande amor. Que a Mulher do Seu Oscar não fez tanto sucesso quanto o Seu Oscar, porque, na verdade, o que o povo gosta mesmo é de uma desgracinha alheia. É isso que o povo gosta. É isso que o povo gosta. Então, aqui, nós estamos fazendo aqui uma outra coisa. Nessa pandemia, a gente já fez lives em casa, assim, aperto, liga o negócio e sai fazendo. Depois, a gente começou a conseguir fazer um som mais legal, sempre dentro do armário, meu bem. Aí outras pessoas conseguiram já se juntar um pouquinho, faz com público, sem público. Aqui a gente está sem público, morrendo de saudades de vocês, morrendo de saudades de vocês. Agora aqui, além da gente estar aqui, mas vocês não estão aqui, vocês estão aqui também. Eu estou com um iPad ligado num WhatsApp, que está ligado no meu celular, por onde eu saberei coisas que vocês falam e a gente pode conversar. E esse é um momento em que a gente vai conversar. Então, Adriana Caldeira, você vai lançar algum trabalho com a Tereza Cristina? Vou adorar se isso acontecer. A gente é amiga de muitos anos. Acho que o Paulo conhece a nossa amizade desde o começo, né? Éramos todos crianças no Play. E a gente é amiga há muitos anos e nesses tempos, essa coisa linda que a Tereza fez, que é sem tamanho, e ela merece todos os reconhecimentos e prêmios e tudo que tem acontecido de muito lindo para ela. E a gente também andou se encontrando nas batalhas. Aliás, amanhã tem batalha. Batalha de Caetano Veloso. Ana P. O que perguntar? Só dizer que a Mônica é uma pessoa maravilhosa com uma voz absurda. Obrigada. Eu não estou preparada. Eu achei que era uma pergunta. Marcel. Que delícia de show, amo. Como foram seus encontros com o repertório do Wilson Batista? Então, Marcel, eu comecei ouvindo o CD da Cristina. Vou mostrar aqui de novo, porque vale a pena. Quem não conseguir encontrar, copia para os amigos, porque é importante ouvir. Quem conseguir encontrar, tenha, porque é sensacional. Eu comecei ouvindo aqui esse lindo de CD chamado Ganha-se Pouco, Mas é Divertido. E depois, o Paulo Aragão me aplicou esse livrinho aqui, maravilhoso, do Rodrigo Alzugir, e aí eu fui atrás. E eu confesso a você que, por exemplo, o Seu Oscar, a Mulher do Seu Oscar eu não conhecia, mas o Seu Oscar eu conhecia e não sabia que era dele. Preconceito é uma música daquelas que todo mundo, ou muita gente, mas eu entre essas pessoas, já tinha ouvido na vida, não sabia que era dele. Então, esses sustos acontecem o tempo inteiro com a obra do Wilson Batista. Ele merece ser ouvido, e por isso que a ficha técnica é importante, sabe? A gente aproveita e deixa também um hashtag e outra dica. A gente precisa saber o nome das pessoas que compõem, como a gente precisa saber o nome das pessoas que tocam. Tá bom? Streamings, que a gente chama de screamings. Augusto Esperança, viva a arte, a nossa gente, a Mônica e a rapaziada. Todos os bambas merecem reverência, vocês são presentes. Daqui a pouco estaremos juntos. Se Deus quiser, a gente não vê a hora. Não vemos a hora. A gente quer demais, demais, demais. É até engraçado, sabe? A gente está aqui. Estamos vacinados, fizemos todas, estamos distantes, tomamos todos os cuidados, chegamos cheio de negócio, roupa, face shield, máscara, tudo. O pessoal que está trabalhando com a gente, tudo distante,
todos os procedimentos, sem público presencial, ok. Mas, de repente, saber que a gente está aqui junto, olhar para o lado e ver, dá um negócio na gente, dá até uma dispersão. Eu acho que eu vou dar umas erradas hoje, assim, porque eu estou meio... Tipo, é Natal aqui dentro de mim, assim, sabe? Mesmo. Então, a gente... Agora, quando isso acontecer ainda com o público, talvez eu não consiga cantar. Eu acho que eu pretendo ficar chorando uns 10 minutos. Mas é isso. Obrigada, gente. Vamos seguir aqui. Com uma música que é do Wilson Batista também, dos dois, com Ataulfo Alves, que é uma música muito maravilhosa. Essa estava escondidinha. Eu nunca tinha ouvido. Não sei nem como que eu até hoje... Bom, foi em 2018, mas a vontade que eu tenho era de já ter gravado essa música maravilhosa chamada Não Sei Dar Adeus. Eu não sei dar adeus a ninguém. Sem meu pranto cair, eu não sei iludir o meu coração com um sorriso em vão. Eu tentei me conter, mas quando ela disse adeus, grito, eu chorei, pois de fato eu acho até bonito chorar por seu bem querer. Num verso de um poeta consagrado, eu li muito bem. Chorar por seu amor não envergonha ninguém, pois eu chorei porque muito amei. Historinha para contar bem legal sobre esse livro. Tem uma passagem do livro que conta a história que o Wilson Batista morou aqui em São Paulo em 1936. Ele tinha uma dupla. Uma hora ele sacou que o negócio era cantar. Velha piada, né? Você canta, então não adianta. Ele falou, eu tenho negócio de compositor, é complicado, eu tenho que ficar cavando um cantor, um intérprete para gravar minhas músicas. Ele começou a fazer parceria com gente que era Germano Augusto. Era um cara que era motorista do Francisco Alves, por exemplo. Virou parceiro, talentoso, Germano Augusto, fez músicas lindas com o Wilson Batista. Era um jeito de tentar chegar no Francisco Alves ou em todos os amigos cantores e cantoras do Francisco Alves que andavam ali naqueles carros, naquele carro do Chico Alves. Olha isso. Então, uma hora ele resolveu que ele ia cantar e formou uma dupla chamada Dupla Verde e Amarelo com um cara chamado Erasmo Silva.
E aí eles foram contratados pela Rádio Record, aqui em São Paulo, que não era onde é hoje a Casa de Francisca, era ainda no endereço anterior, ali na República. Depois mudou-se para a Casa de Francisca, em 1941, logo depois. E eles foram contratados pela Record, que não era, assim, a rádio em São Paulo não tinha o casting do cast que tinha a rádio carioca, né? Então, também o salário não era tão bacana. E aí eles resolveram inventar umas coisas. Então, ele conheceu um jornalista chamado Mário Donato, e o cara, um papo ali, eles resolveram inventar uma coisa chamada curso de cantar em microfones. Então, eles dariam esse aplique de ensinar a cantar em microfones. Aí eu falei, eu estava ali, eu falei, pô, vou falar sobre essa história do curso do microfone e tal, no show. Fui ver a página, 171, posso provar, ó. Zoom, 171. Então, eu vou ler só a chamada desse negócio, porque é muito bom. Cadê você? Cadê aqui? Escola de Cantores de Rádio. Wilson Batista, o cantor e compositor que, com Erasmo Silva, forma uma das duplas masculinas mais afinadas do Brasil, a dupla Verde e Amarelo, que atua com tanto sucesso na Rádio Record já há muito tempo, acaba de fundar em nossa capital uma escola de que estávamos realmente precisando. Trata-se de uma escola de cantores de microfone. A escola está fadada ao maior sucesso, pois Wilson Batista é bastante competente, pois, além de bom cantor, conhece música, é compositor e é senhor também dos segredos do microfone. Foi um fracasso, não teve um. Ele também não foi, não queria atender, mas é muito bom. Estava lá no 171 do livro. E agora a gente vai fazer uma música também muito linda, chamada Lenço no Pescoço, Jota Batista e Oswaldo Lobo. Linda. Meu chapéu do lado tá manco arrastando, lenço no pescoço, navalha no bolso. Eu passo gingando, provoco e desafio. Eu tenho orgulho em ser tão vadio. Meu chapéu do lado tá manco arrastando, lenço no pescoço, navalha no bolso. Eu passo gingando, provoco e desafio. Eu tenho sei que eles falam deste meu proceder. Eu vejo quem trabalha andar no miserê. Eu sou vadio porque tive inclinação. Eu me lembro, era criança, tirava samba a canção. Comigo não, eu quero ver quem tem razão. Meu chapéu do lado tá manco arrastando, lenço no pescoço, navalha no bolso. Eu passo gingando, provoco e desafio. Eu tenho orgulho em ser tão vadio. Thank you.
essa música parece que não chegou a pegar bem. Porque estava acontecendo ali uma coisa de não achar muito legal esse negócio de relacionar vagabundagem a uma coisa boa. E aí existia, inclusive, uma coisa de enaltecer essas críticas negativas a quem enaltecia a vagabundagem. Não é assim. Então, a orgia, essa coisa que foi motivo, foi mote em tantos sambas, começou a pegar meio mal, num momento em que, segundo o jornal A Hora, falava assim que estava havendo uma higiene poética do samba. E tinha um Código Penal 399, que era conhecido como Lei da Vadiagem, e que prendia pessoas que estivessem sem trabalho. E o Wilson teve seus momentinhos recolhidos algumas vezes. E acontece uma história paralela, que é o seguinte: havia uma mocinha que dançava no Apolo, chamada Ceci, por quem o Noel Rosa se apaixonou. E o Noel tinha uma história de um noivado acordado, já andando, em andamento, eis que ele viu a Ceci, e ali os olhinhos viraram, ele se apaixonou pela Ceci. E diz a história que parece que o Wilson e a Ceci também deram umas voltinhas. Não sei se por isso ou não por isso, o fato é que, de repente, apareceu ali naquela roda do Café Nice alguém falando que não era exatamente uma batalha, era quase uma batalha que nem a minha e da Tetê, assim. Não era exatamente uma batalha, era uma sacanagem ali, uma provocação. Pintou uma música do Noel chamada Rapaz Folgado, aonde, não coincidentemente, ele ia ticando ponto a ponto dessas coisas características que estão no lenço no pescoço. Então, o lenço no pescoço, o tamanco, a navalha, não sei o quê, ele ia ponto a ponto e chamava Rapaz Folgado. Aí alguém falou: ô, Wilson, parece que o Noel te provocou ali, uma música chamada Rapaz Folgado. Aí o Wilson compôs um samba em resposta chamado Mocinho da Vila, onde ele deixava dito que esse mocinho da vila era um cara de classe média, e, enfim. Aí o Noel não deixou por menos e compôs Feitiço da Vila. Aí o Wilson fez um samba chamado Conversa Fiada, que ele falava mal da vila. Aí o Noel cravou aquela maravilha chamada Palpite Infeliz. Quem é você que não sabe o que diz? Meu Deus do céu, que palpite infeliz, lindo. Aí o Wilson deu uma pesadinha. Ele compôs um samba chamado Frankenstein da Vila, que não rolou, que sumiu, desapareceu, graças a Deus, porque não era bem legal. Aí, o que aconteceu também é que o Wilson, nesse momento, tinha feito um samba, e esse samba chegou na mão do Noel. Chegou na mão do Noel um samba que chamava Terra de Cego, com letra e música do Wilson. E aí o Noel acabou propondo uma parceria ao Wilson, e fizeram, então, juntos um samba dos dois. Então, chega desse negócio de ficar se provocando, vamos fazer um samba junto, um samba em homenagem. A quem? Quem será que eles homenagearam? Hashtag, deixa eu ver se aparece aqui. Quem é que eles homenagearam? A Ceci. Fofo, samba para a Ceci, chamado Deixa de Ser Convencida, que é esse que a gente vai fazer agora. Picadeiro dessa vida.
serás a fera batida. Conheço muito bem a acrobacia, por isso não faço fé em amor de parceria. Então, essa próxima música é uma daquele caso que eu disse no começo, de uma música que eu conheço, que eu conheço há anos, que eu achava que era do Moreira da Silva e que, na verdade, é do Wilson Batista, em parceria com o Geraldo Pereira. Mas parece que o Geraldo Pereira, que era um tremendo no compositor, nessa música não fez nada. Parece que era um acerto. O Geraldo, o Moreira da Silva, estava devendo um dinheirinho para o Geraldo Pereira. Aí, em vez de comer, enfim, ele chegou lá para o Wilson e falou: Wilson, tudo bem, se eu tenho um probleminha para resolver, posso colocar o Geraldo, meu amigo, o Geraldo Pereira, querido, aqui como parceiro? Ah, beleza, pode pôr. Então, parece que foi assim que, nesta música que a gente vai fazer, Geraldo Pereira foi parceiro sem ser parceiro, mas está lá, com os créditos. Essa música foi uma música bastante, bastante famosa na voz do Moreira da Silva, por isso até que eu achava que era dele. E o Moreira da Silva, como vocês imagino que saibam, mas não dá para não falar isso, o Moreira da Silva, lindo, personagem lindo, lindo, espetacular, ele criou uma coisa que um pouco ele não criou, mas ele acabou desenvolvendo um jeito de cantar aonde ele levou as últimas consequências, o famoso break. O break no samba é aquela ruptura aonde acontece, já acontecia, um comentário que era musicado, inclusive melódico, como esse agora, aquele lá que eu falei, e ele toca, você canta, e eu entoo, meu chapéu do lado. É um comentáriozinho com letra e melodia que vai chamar para a volta de uma parte da música. Isso já acontecia em vários sambas. O Moreira da Silva, ele começou a contar verdadeiras histórias dentro desse break. Ele saía, parava com a melodia, que nem mais ou menos esse show aqui. A gente faz uma música e fica falando, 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 e os músicos tudo ali esperando a hora de voltar a tocar e tal. Ele já, no finalzinho, assim, ele cantou até muito idoso, assim, ele cantou até quando não dava mais. E acontecia dele começar um samba, entrar num break, começar a contar uma história e voltar em outro samba, porque já não lembrava que samba que ele estava, de onde ele tinha vindo. Daí eu me toquei que o Moreira da Silva foi motorista de ambulância. Isso não está no livro. Vejam só, a minha mente brilhante chegou à conclusão de que o cara, quando ele... Não é. O cara, quando ele dirige uma ambulância, a noção de espaço, tempo, distância, é uma coisa diferente. Ele é quase o ônibus do Harry Potter ali, que, de repente, passa por uns negócios, faz assim, não é? Então, eu acho que é desse lugar que surgiu esse jeito de encher o breque da música como o Moreira fazia. Quando eu fui ouvir essa música para a gente cantar, eu falei, pô, é claro, eu não sei fazer isso. Jamais. Nenhuma competência para fazer isso. Eu vou copiar, vou transcrever um breque do Moreira. E aí eu fui escrever o que ele dizia. Uma hora ele falou assim, isso aqui, para lá do armário, vocês vão ver. Daí ele falava assim, camarões, eu entendi, camarões não boiam na superfície da sopa. Falei, caramba. Ouvi de novo, camarões não boiam na superfície da sopa. Outra vez,
Camarões não boiam na superfície da sopa. Eu falei, não pode ser. O que será isso? O que serão os camarões? Tudo bem, no samba tem, nessa figura do malandro, tem maravilhosas metáforas, né? Do prato de feijão, que é o maracanã, sei lá, tem um monte, lindas. Mas eu nunca tinha... Aí eu fiquei, quem serão os camarões? O que será a superfície da sopa? Será que é isso? Resolvi tirar. Aí, no primeiro show que a gente fez aqui, eu, hindu, eu comentei isso. Falei, olha, eu vou fazer um break, mas está faltando um pedaço, porque eu acho que eu entendi errado. Parece que ele falou camarões não boiam na superfície da sopa, eu não sei o que é isso. Então, quando acabou o show, né, Paulo, um cara chegou assim da plateia e falou, oh, depois que acabou, eu fui dar um oizinho e tal. Eu quero te falar um negócio, eu preciso te contar. A minha avó falava para mim, camarões não boiam na superfície da sopa. Eu falei, sério? Ele falou, sério. Eu falei, e o que isso quer dizer? Ele falou, isso quer dizer o seguinte, que a gente não deve ostentar. Então, por exemplo, se eu compro, ela diria isso, se eu comprasse um celular muito moderno, muito caro e não sei o quê, e fosse sair com o celular na mão, ela falaria para mim, meu filho, guarda esse celular na boca, camarões não boiam na superfície da sopa. Não é sensacional? Pena que vocês não estão aqui para gritar comigo. É sensacional. Então, agora voltou ao texto, vocês verão. Camarões não boiam na superfície da sopa. Etelvina! O que foi, moringueira? Acertei no milhar, ganhei 500 contos, não vou mais trabalhar. Você deu toda a roupa velha aos pobres e a mobília podemos quebrar. Isso é pra já, vamos quebrar. Pá, pum, tum, pum. Pode quebrar, minha filha. Ela pegou o guarda-roupa, arrebentou do outro lado. Pá! Eu digo, quebre mesmo, quebre mesmo. Papai aqui tá com tudo, nota de 1000 aqui pra mim é mato. Quer ver? Quer ver? Não, eu não vou mostrar, você sabe. Camarões não boiam na superfície da sopa. Etelvina, vai ter outra lua de mel. Você vai ser madame, vai morar num grande hotel. Eu vou comprar um nome, não sei onde, de Marquês, Morengueira, de Visconde, um professor de francês, mon amour. Eu vou mudar seu nome pra Madame Pompadour. Até que enfim, agora sou feliz. Vou passear a Europa toda, até Paris. E os nossos filhos, oh, que inferno. Eu vou pô-los num colégio interno e telefone pro mané do armazém, porque eu não quero ficar devendo nada a ninguém. E vou comprar um avião azul para percorrer a América do Sul. Mas de repente, Etelvina me chamou, tá na hora do batente. Mas de repente, Etelvina me acordou. Foi um sonho, minha gente. Velhos pobres e a mobília podemos quebrar. Isso é pra já, vamos quebrar. Etelvina, vai ter outra lua de mel. Você vai ser madame, vai morar num grande hotel. Eu vou comprar um nome, não sei onde, de Marquês, Morengueira, de Visconde, professor de francês, mon amour. Eu vou mudar seu nome pra Madame Pompadour. Até que enfim, agora sou feliz. Até Paris, os nossos filhos podem ser. Eu vou pô-los no colégio interno e telefone pra uma mané do armazém, porque eu não quero ficar devendo nada a ninguém. E vou comprar um avião azul para percorrer a América do Sul. Mas de repente, Etelvina me chamou, tá na hora do patente. Mas de repente, Etelvina me acordou. Acorda, Vagolino, mete os peitos pelos fundos, que na frente tem gente. Foi um sonho, minha gente. Agora vou visitar o pessoal. Peraí. Gente, meus olhos. É, vou ler de prima, assim, sem ensaiar, tá? Cuidado, hein? Vocês escrevem. É, moça, vocês já fizeram... Que delícia de show, como foi... Ah, você já foi também? Parabéns aos músicos da live, que é show! Paulo Aragão. Bravo. Luca Raeli. Teco Cardoso. Mônica Salmazo.
Augusto Esperança, Viva a Arte, a nossa gente, Mônica Rapaziada, todos os bambas merecem isso, a gente já falou, né? Laísa Gonçalves, Mônica, quando tudo voltar, você pretende fazer o show do Caipira? Melhor show da vida. A gente pretende, bom, eu pretendo tudo. Eu, por mim, quando tudo acabar, eu pretendo cantar de segunda a segunda, desde o ponto de ônibus até o Teatro Municipal. Todos os dias eu quero tirar o atraso. Mas brincando, esse é um show que a gente ama fazer. A gente, na verdade, vai fazer num modelo assim digital ainda. Isso vai ser montado esse ano ainda, deve acontecer até o final do ano. A gente vai fazer 4 episódios, porque a gente ainda tinha shows para fazer, e aí com a pandemia isso ficou suspenso, e aí a gente tentou, esticou a cordinha para o ano seguinte, não deu. Então a gente vai, quer dizer, já foi, porque daqui a pouco acaba o ano seguinte. Então, a gente vai fazer dessa maneira. Vai ter um caipira digital e depois a gente volta a fazer. Pelo amor de Deus, quero muito. Edu, é linda a relação de Mônica com os músicos, porque não se coloca acima, não existe hierarquia por ser a voz do show. Sua voz é mais um instrumento a serviço da música. Mas é por isso que eu acabei de me apresentar como musicista também. A gente faz uma festa aqui. Sabe o que eu acho disso? Rapidinho, a gente pode falar 200 anos sobre isso. Mas, assim, existe uma festa dentro da música. E a música acontece dos diálogos. O que está acontecendo aqui são diálogos. Um fala uma coisa, uma nota, é uma palavrinha, outra palavrinha. Assuntos acontecem, risadas acontecem, choros acontecem, emoções acontecem. Tem uma festa acontecendo. E um cantor, eu pensava assim, quando eu comecei a cantar, eu quero estar no meio da festa. Eu não quero ficar fora dessa festa. Essa festa é muito legal. E é muito legal. Então, para mim, cantar, tudo bem, eu tenho uma palavra, eu estou contando uma história, isso tem um plano na frente, porque vocês precisam entender essas palavras que eu estou fazendo. Mas, imediatamente abaixo dessas palavras, eu estou cantando notas que estão brincando aqui o tempo todo, e é por isso que é bom demais cantar. Obrigada, viu, por você ter reparado. Dante Micael, Mônica... Que outros sambistas tiveram influência no seu repertório e na sua formação musical? Então, eu sou de São Paulo, né? Quando que foi isso? Bom, primeiro na minha casa tinha uma coleção de vinis, que eu não lembro o que era, mas era uma coisa branca escrita em azul, que era vários compositores. Era uma coleção. Eu tinha um tio que trabalhava na Editora Abril e eu acho que isso foi na minha casa por causa dele. Tinha lá. Cartola, tinha lá... Quem que tinha lá? Eu lembro do Cartola na toco com a foto dele aqui na minha frente. Jota Cascata. Não tinha Jota Cascata. Eu não tinha o do Jota Cascata, mas devia ser lindo. Tinha Pixinguinha, tinha Noel. E eu ouvia isso porque estava lá, porque eram discos dos meus pais. Eu era criança. E aquilo não tem como, né? Depois, um dia, eu descobri... A Clementina de Jesus. E ali abriu um mundo para mim. Abriu um mundo para mim. Porque aí era mais, era além. Assim, era como um portal cultural. Era um negócio que a gente nem sabe onde é que pega, porque pega em todo lugar, do seu corpo, do seu coração, explode tudo. Eu fiquei muito apaixonada por isso. E depois, conforme eu comecei a cantar, eu comecei a me ligar, a me interessar, e estava acontecendo no Rio de Janeiro, lá na Lapa, uma história de uma espécie de reapropriação jovem, né, do samba. Então, o Grupo Semente, ali no Semente, a Casa de Cultura Carioca, não é assim que chama? Centro Cultural Carioca, tinha o terceiro, aquele Carioca outro bonitinho, da Carioca da Gema. Toda vez que eu ia ao Rio, eu dava uma esticadinha para esticar meu ouvido e entender o que estava acontecendo. Assim, eu confesso que, por muito tempo, eu tinha um pouco essa sensação de que eu era turista. E claro que eu era mesmo, né? Assim, ainda sou um tanto. Mas assim, eu já reconheço no samba uma identidade, alguma identidade. Eu já não estou me sentindo assim, roubando o lugar de alguém mais competente para fazer isso, embora eu ache que tem um monte de gente que canta samba muito melhor do que eu, mas assim, eu já tenho um afeto e uma identidade pelo samba. E aí abriu um mundo, o Seu Jair do Cavaquinho, que eu conheci, que eu fui fazer coro no disco dele. Aí a Cristina Buarque, maravilhosa e generosa, começou a copiar coletâneas de compositores do samba que ela vem fazendo, coisas que às vezes ela mesma gravou em fita cassete na casa dela, na casa das pessoas.
Então, tem ali Dino Meira, tem ali Custódio Mesquita, tem ali um monte de gente, Nelson Cavaquinho, cantando lá na casa dele, no sofá. Então, esse mundo se abriu. É muita gente, é uma cultura imensa, é um bem imenso a cultura do samba, e eu acho que todo mundo tem que mergulhar, e, quando mergulha, fica assim, meio encantado. Não tem jeito. Amanda Martins, o melhor show... Os shows da Mônica é a contextualização histórica e essa contação de histórias. Olha, eu confesso a você, Amanda, que falar assim para a câmera é um pouco esquisito. Porque eu não sei se vocês estão gostando, se vocês estão bocejando, o que está acontecendo. Eu gosto de ver as pessoas, sabe? Tem cantor que não gosta, tem medo, e aí pede um foco assim que não, pode não ter ninguém. Eu tenho, é quase um nossa... Tive um insight. É quase um pesadelo desse, assim, que você está cantando, de repente você olha e não tem ninguém. E nós estamos vivendo um pouco isso, sabe? Mas é que eu sei que vocês estão aí, e é por causa disso, é porque a gente precisa de vocês, que até uma pessoa que nem eu, que não tinha relação nenhuma com rede social, tinha até uma certa dificuldade, um problema cultural, geracional, sei lá o quê... Acabei encontrando na rede social, no Instagram principalmente, e no Facebook também por tabela, um jeito de estar com vocês, um jeito da gente se falar, da gente existir para vocês, porque é que a gente faz. Claro que a gente não tá, não é um divã, vocês não estão dentro da minha casa, eu não estou dentro da casa de vocês, mas em algum lugar a gente se encontra, como acontece a mágica que é num teatro a gente se encontrar. Isso é tão lindo na nossa vida que, se eu falar mais um pouquinho, eu vou começar a chorar. E, se eu começar a chorar, vai ser uma catástrofe, porque eu não sei cantar chorando. Mas é de verdade. A gente tem muita saudade. Muita saudade, e faz toda a diferença. Então, eu estou contando essas histórias, mas vocês fiquem à vontade. Se tiver chato, longo demais, vocês mandam... Agora nós temos um canal. Pode falar, Mônica? Está demais. Tá bom? É porque eu não tenho a medida, né? A gente não tem a medida, mas estamos aqui. Estamos aqui. Agora a gente vai fazer um samba, são dois, na verdade. O primeiro é um samba psiquiátrico, que é bastante também conhecido. Quem conhece um pouco essa cultura e essa é um samba que está no repertório de quem canta samba, de quem ouve samba, chamado Louco, do Wilson Batista e Henrique de Almeida. Um samba lindo, lindo, lindo. Eu conhecia e não sabia que era dele. E, em seguida, a gente vai fazer uma música, que é controversa. Essa música... Vocês lembram da Amélia, né? A Amélia, aquela do Mário Lago, não é? Aquela que era mulher de verdade. Então, essa é a Emília. Quando eu ouvi essa música, eu falei, nossa, Emília será a neta da Amélia? Na verdade, Emília é a avó da Amélia. Emília é uma mulher muito à frente de seu tempo. Emília é uma pessoa que também falou adeus, queridinho, amor, querido. É assim, olha, o café está aqui, o açúcar está aqui, a panelinha está ali, o fogo se acende assim, beijo, tchau. Fui, vazare, adeus. Essa é a Emília. Então, Louco e Emília. Louco, pelas ruas ele andava, o coitado chorava. Transformou-se até num vagabundo louco. Para ele a vida não valia nada, para ele a mulher amada era seu mundo. Conselhos eu lhe dei para ele esquecer aquele fato. Se convenceu que ela nunca mereceu, nem reparou sua grande dor. Que louco, louco, pelas ruas ele andava, o coitado chorava, transformou-se até num vagabundo. Louco,
Quero uma mulher que saiba lavar e cozinhar, e de manhã cedo me acorde na hora de trabalhar. Só existe um, e sem ela eu não vivo em paz. Emília, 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 não posso mais. Quero uma mulher que saiba lavar e cozinhar, e de manhã cedo me acorde na hora de trabalhar. Só existe um, e sem ela eu não vivo em paz. Emília, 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 não posso mais. Ninguém sabe igual a ela preparar o meu café, boy, não desprezando das outras. Emília é mulher, papai do céu é quem sabe a falta que ela me faz. Emília, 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 não posso mais. Uma mulher que saiba lavar e cozinhar, vai ficar querendo, e de manhã cedo me acorde na hora de trabalhar. Só existe um, e sem ela eu não vivo em paz. Emília, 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 não posso mais. Agora, esse mesmo compositor que faz essa música compôs essa outra, essa maravilha que nós vamos fazer agora, que é dele com Jorge Castro. Jorge Castro, depois eu comento, é, que é Lealdade, que eu achava que era do Caetano. Eu acho que o Caetano gravou essa música, mas na minha cabeça gravou, né? Eu achava que essa música era do Caetano, ó. Linda, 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 moderna, revolucionária, espetacular, absoluta, incrível. Nossa Senhora, Mãe de Deus. Lealdade. Cansar da minha voz, quando teus olhos
Então, Jorge de Castro, que compôs, junto com o Wilson Batista, essa maravilhosa música, compôs também uma outra, que a gente vai fazer agora. Ele, na verdade, ele era banqueiro de apostas clandestinas em corrida de cavalo. E parece que ele tinha também uma manha de aplicar, fazer coisas, movimentações na Caixa Econômica que rendiam dinheirinho. Então, ele virava parceiro super talentoso quando o Wilson ou alguém também era parceiro dele precisava de um dinheirinho. A ética da autoria era uma coisa ainda flexível. E o Wilson era um cara muito interessado em todo e qualquer assunto. Assim. Isso é muito lindo no livro, porque ele era um cara muito, muito humilde, né, muito simples de formação acadêmica, mas era um cara muito inteligente, muito ligado e muito interessado e muito aberto. Então, ele perguntava o que você está lendo, o que é isso, e ele ia atrás, e ele ia se informar, e ele ia entender o que estava acontecendo, e muitas coisas, por isso que ele ficava com esse caderninho de trabalho na mão o tempo todo, porque o tempo todo acontecia alguma coisa que virava uma coisa linda como essa. Essa é uma história, uma música que nasceu de uma manchete de jornal, E que virou essa música linda que a gente vai fazer agora, chamada Mãe Solteira. De samba, o morro está triste, o pandeiro calado, Maria da Penha, a porta-bandeira, atira o fogo às vestes por causa do namorado. Hoje não tem ensaio. Na escola de samba, o morro está triste e o pandeiro calado. Maria da Penha, a porta-bandeira, ateou fogo às vestes por causa do namorado. O seu desespero foi por causa de um véu. Dizem que essas Marias não têm entrada no céu. Parecia uma tocha humana rolando pela ribanceira. A pobre infeliz teve vergonha de ser mãe solteira. Mônica deveria cobrar cachê de cantora e, junto, receber carga horária de professora. Ah, fia, perfeição esse canto, uma aula. Obrigada, Edu. Obrigada, Edu. As meninas têm um perfil muito lindo, muito queridíssimo. Dois. Um chama Mônica Salmazo Fã Clube, confesso que eu não dou conta disso. E o outro, que eu também não dou conta, muito lindo, chamado Salmazers. E as meninas, as Salmazers, elas fizeram um monte daquelas figurinhas que eu chamo errado de meme. Não é meme. Meme é meme, figurinha é figurinha. Ou meme, não, gif. Eu tenho um problema que alguém precisa me explicar o que é meme, o que é gif e o que é figurinha. Eu acho que é figurinha. Elas pegaram fotinhos, assim, de... Acho que das batalhas com a Tereza. E aí tem uma que eu estou rindo, assim, que ela fala assim, a Mônica quando fazem um elogio. É um pouco assim. É um pouco assim.
Mirela Márcia Longo Vieira Lima, linda festa. Até a chuva de Salvador deu uma trégua para escutar. Oi, eu queria tanto uma chuva. Aqui em São Paulo está precisando de chover, gente. Filmstar é o nome da pessoa. Os comentários provam que a plateia está 100% encantada e satisfeita. Aliás, poucas vezes vi tantos comentários unânimes para um show. Obrigada, gente. É o nosso jeito seguro para a gente e para vocês de estarmos juntos. Porque o importante é a gente saber que a gente está junto. Entendeu? Está entendido isso? E para a gente continuar junto, a gente precisa se cuidar também. Precisa entender isso. Tá? Precisa se vacinar também. Tá bom? As duas doses. Ou três, ou quatro, ou 19. Quantas tiver que tomar? A gente tem que tomar. A gente tem que tomar e tem que usar máscara, tem que fazer tudo que tem que fazer, que é para a gente poder se encontrar. Tá bom? Por favor. Por favor. Porque eu estou doida para fazer show presencial. Eu quero gente aqui assim. Tem um negócio dos bombeiros. Bombeiro, às vezes, não deixa as pessoas. Eu queria público assim, ó, tipo aqueles shows ripongos, que todo mundo ficava sentado pelo chão. Eu queria isso. Bem, o fato é que nós vamos acabar. Cheia de papo e aí me fala um negócio desse, né? A gente vai fazer agora o bloquinho final. Antes disso, eu tenho um pedido importante para dizer, que é o seguinte. O SESC tem há 26 anos um programa chamado Mesa Brasil, faz parte desse programa, que atua esse programa para diminuir a fome no Brasil. E esse programa precisa da ajuda de todo mundo. Então, saibam que esse programa está em campanha no Sesc, sescsp.org.br/doemesabrasil. sescsp.org.br/doemesabrasil. Ou tem um QR Code aí no YouTube. Vocês fazem assim e doam, mesmo que seja pouquinho. Nós somos muitos. E agora, nesse negócio digital, virtual, nós somos mesmo um número grande de pessoas. Se cada um puder participar com um pouquinho dessa campanha, de todas essas campanhas, algumas são muito, muito confiáveis, como essa, faz diferença, faz diferença. E a gente está precisando mesmo de coisas boas, de sentimentos bons, de ações boas, a gente está precisando muito disso. Então, é bom para quem recebe e é bom para quem faz também. Eles me pediram para dar esse recado e eu dou com muito gosto, porque é uma campanha bastante importante que existe há muitos anos. E eu quero agora agradecer mais uma vez, agradecer ao SESC, agradecer ao SESC Pompeia, esse palco aqui, onde eu já vivi tanta coisa legal, já vi tanta coisa legal, onde nasceu esse projeto. É muito bonito, é muito bonito a gente estar aqui. Obrigada por esse convite. Quero agradecer ao Carlos Rocha, da Som Vivo, que está lá junto com o Luizinho Freire fazendo esse som que vocês estão ouvindo, que eu sei que está lindo, porque aqui está lindo para a gente. O Silvestre Júnior, nosso amigo, querido parceiro também, junto com o Carlinhos, que está fazendo essa luz, que eu sei que vai estar linda também, porque ele é um fera. Ao Marcelo Rez e a Carla Assis na produção. A toda a equipe que está filmando a gente, todo mundo que saiu de casa. A gente sabe muito bem que sair de casa, trabalhar é muito importante, é muito bom, a gente precisa, mas envolve risco. Então, está todo mundo aqui nessa mesma batalha. Obrigada por vocês estarem aqui fazendo o trabalho de vocês. A gente fica bem feliz. E agora a gente vai se despedir fazendo um último bloco, que é um bloco que fala sobre a mangueira. Obrigada, gente. Obrigada, gente. Espera aí, que eu tenho um monte de assunto aqui. Peraí. Começa aqui, depois vem para cá, depois vem para cá. Fala. Descendo o morro com harmonia. Lá vem Mangueira sem Laurindo na frente da bateria. Perguntei Conceição o que aconteceu. Laurindo foi pro front, esse ano não desceu. Mandei perguntar sem ele aqui se a escola de pode sair. Ele respondeu: pode ensaiar.
que o povo precisa sambar. Descendo o morro com harmonia. Lá vem Mangueira sem Laurindo na frente da bateria. Houve um comício em Mangueira. O cabo Laurindo escola de samba aplaudiu, é. Toda escola de samba chorou. Eu não sou herói, era comovente a sua voz. Heróis são aqueles que tombaram por nós. Heróis são aqueles que tombaram por nós. Houve missa com pau, bandeira meio pau. Toda a escola de samba rezou. Laurindo então lembrou os nomes dos sambistas que tombaram. Mangueira tomou parte na vitória. Cabrocho, uma esteira, um barracão de madeira, qualquer malandro em Mangueira tem. Aquele mundo de zinco que é Mangueira desperta com o apito do trem. Uma cabrocho, uma esteira, um barracão de madeira, qualquer malandro em Mangueira tem. Mangueira fica pertinho do céu. Mangueira vai assistir o meu fim. Mas deixo um nome na história. O samba foi minha glória. E sei que muita cabrocha vai chorar por mim. Oficialmente o show acaba aqui. Mas. Deixa eu ver um negocinho. Esse instrumento. Moacir, esse instrumento, na verdade, ele é um surdo legueiro do divino. Ele é um híbrido. A gente vai fazer um bis, tá? Porque a gente quer. Mas a gente vai fazer, na verdade, dois bezes. Dois. Mas eu vou contar, porque isso aqui é o seguinte, o Instituto Tambor. É, eu precisava de um tambor, eu queria um instrumento para esse show,
E a gente, a primeira vez que fez, eu pedi emprestado um surdo, mas era muito, surdo tem muito som para nós dois, né? Então, era um pouco descompensado, ele é para falar alto. E a gente é pequenininho perto dele, então estava estranho. Assim, ficou, eu tentava tocar de cotonete, assim, mas mesmo assim, bum, ele vinha. E eu também, né, estou aprendendo. Mas aí eu falei para o meu amigo Ari Colares, queridíssimo, que também está no Caipira, no show do Caipira, que era da Orquestra Popular de Câmara. Eu falei, Ari, eu preciso de um tambor, um negócio que tenha sustain, que nem surdo, mas que não seja só surdo, que eu quero usar no Caipira também. Uma hora dessa a gente faz aquelas coisas que nem o Alvoradinho e tal. Aí ele falou, pô, eu vou te apresentar um cara que vai fazer o tambor que você quer, Instituto Tambor. Eu fui lá, eu dei um... O Ari me falou, faz um desse tamanho assim, desse diâmetro, papapá, eu fiz. Aí eu falei para ele assim, será que rola de fazer um lado com pelo, que nem o bombo legueiro, e outro lado com pele, sem pelo? Porque pode ter uma utilidade ou outra e tal. Pode, vale, faz. Aí ele fez. E aí eu falei, posso fazer um negocinho assim, tipo, customizar o meu próprio tambor? Aí eu levei essas rendas, que são coisas do Brasil, que eu amo. E aí ele fez. Então, esse... Então, ele não é... Ele é menor que um bombo legueiro, ele é maior do que uma caixa do divino, ele é seguramente menor do que um surdo e com pele de pelo. Ele é um bicho estranho, mas eu gosto dele de montão. Instituto Tambor. Obrigada, viu, Moacir, que você reparou nele, porque eu gosto dele de montão. Então, a gente vai fazer agora dois bis... Sendo que essa primeira é mais um caso de uma música que é conhecida, que eu achava que era do Paulinho da Viola, que tem toda a cara dele também, e que gravou lindamente, e que é do Wilson Batista. Gostar de mim, eu sou assim, quem quiser gostar de mim, eu sou assim, meu mundo é hoje, não existe amanhã pra mim, eu sou assim, assim morrerei um dia, não levarei arrependimento, nem o peso da hipocrisia. Eu sou assim, quem quiser gostar de mim, eu sou assim, quem quiser gostar de mim, eu sou assim, meu mundo é hoje, não existe amanhã pra mim, eu sou assim, assim morrerei um dia, não levarei arrependimento, tenho o peso da hipocrisia, tenho pena daqueles que se agacham até o chão, enganando a si mesmos por dinheiro ou posição. Nunca tomei parte desse enorme batalhão, pois sei que além de flores, nada mais vai no caixão. Eu sou assim, quem quiser gostar de mim, eu sou assim, quem quiser gostar de mim, eu sou assim, meu mundo é hoje, não existe amanhã pra mim, eu sou assim, assim morrerei um dia, não levarei arrependimento, tenho peso da hipocrisia, tenho pena daqueles que se agacham até o chão, enganando a si mesmos por dinheiro ou posição. Nunca tomei parte desse enorme batalhão, pois sei que além de flores, nada mais vai no caixão. Eu sou assim, quem
quiser gostar de mim, eu sou assim. Eu sou assim. Quem quiser gostar de mim, eu sou assim. Eu sou assim. Quem quiser gostar de mim, eu sou assim. Eu sou assim. Quem quiser gostar de mim, eu sou assim. Eu sou assim. Lindo, Paulo. Paulo Aragão. Lindo. Agora a gente vai dar uma roubadinha. Porque essa música que a gente vai fazer agora é a única, excepcionalmente, é uma música que não é do Wilson Batista, mas é do Marino Pinto e do Murilo Caldas. E o Marino Pinto é o compositor, o parceiro do Wilson Batista, da primeira música que a gente fez, Preconceito. Mas isso não é por causa disso. Mas, se quiser, a gente amarra assim. Mas é porque essa música é óbvio, óbvio, que eu tinha que cantar. Não sei como é que eu demorei tanto tempo para cantar essa música. E aí a gente resolveu brincar com ela e é uma felicidade. Antes de fazer, porque agora é o fim mesmo, obrigada a vocês. Muito obrigada a todos que estão aí vendo a gente. Vai ficar por um tempo essa live disponível e a gente agradece muito, muito a presença de vocês. De novo, saudades infinitas da gente se encontrar. Não vejo a hora. Muito, muito, muito. Beijos para vocês enormes. Obrigada, viu? Teleco, teco, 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 teco. Ele chegou de madrugada batendo tamborim. Teleco, teco, teco, teleco, teco, cantando Praça 11, dizendo foi pra mim. Teleco, teco, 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 eu estava zangada e muito chorei. Passei a noite inteira acordada e a minha bronquite assim comecei. Teleco, teco, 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 ele chegou de madrugada batendo tamborim. Ah, teleco, teco, teco, teleco, teco, cantando Praça 11, dizendo foi pra mim. Teleco, teco, estava zangada e muito chorei. Passei a noite inteira acordada e a minha bronquite assim comecei. Você não se dá o respeito assim desse jeito, isso acaba mal. Você é um homem casado, não tem o direito de fazer carnaval. Ele abaixou a cabeça, deu uma desculpa e eu protestei. Ele arranjou um jeitinho, me fez um carinho e eu perdoei. Ele chegou de madrugada batendo tamborim. Teleco, teco, teco, teleco, teco, cantando Praça 11, dizendo foi pra mim. Teleco, teco, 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 eu estava zangada e muito chorei. Passei a noite inteira acordada e a minha bronquite assim comecei. Abaixou a cabeça, deu uma desculpa e eu protestei. Ele arranjou um jeitinho, me fez um carinho e eu perdoei. Teco, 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 ele chegou de madrugada batendo tamborim. Ai, teleco, teco, teco, teleco, teco, cantando Praça 11, dizendo foi pra mim. Teleco, teco, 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 eu estava zangada e muito chorei. Passei a noite inteira acordada e a minha bronquite.
Cardoso, Luca Raeli. Obrigada, gente. Vamos agradecer. Vamos agradecer na frente. Há mais de 25 anos, o Mesa Brasil Sesc conecta empresas doadoras e instituições sociais para combater a fome e o desperdício de alimentos. Durante a pandemia, é preciso ampliar a ação, distribuindo também produtos de higiene pessoal e limpeza. Qualquer empresa pode doar acessando sescsp.org.br/mesabrasil. Mesa Brasil, alimente essa ideia.